Voltamos! Olá, meu caro aluno, eu sou o professor Sérgio Baltzer, professor de legislação penal especial aqui do Gran Cursos Online, o maior, melhor e mais completo curso virtual preparatório para concursos públicos do país. Não é a mesma aula das 21 às 22, é outra aula agora, você não está num looping, não. Você não entrou num looping, não. Você está aqui agora com mais matéria para delegada da Polícia Civil em Minas, tá? Então, aqui... E amanhã tem mais. Então, assim, a gente está fazendo um grande apanhado das leis penais especiais, tá? Pelo menos pra você exaurir essa parte e se dedicar às matérias que você tem mais dificuldade. Então a gente tá praticamente em imersão nas leis penais especiais. A gente vai ver mais letra da lei e nós veremos também, nós veremos também jurisprudência, tá? Agora eu queria dar um recadinho para vocês, que o Gabriel deve estar nos acompanhando, ele, o Rodrigo Calado. Então, a melhor Black Friday da nossa história, você que chegou depois, a melhor Black Friday da nossa história. A melhor Black Friday da nossa história. Assinatura é limitada a partir de 50 centavos ao dia. Compre agora. Tudo bem? E não deixe de me seguir. Vocês sabem, eu sou um dos cinco professores que menos tem seguidor. No Instagram. Eu sou considerado um dos cinco professores que menos tem seguidores no Instagram. Tá? Grande Getúlio Vasconcelos, começamos 21 horas, mas uma hora, uma aula não, é, ter, não, não ter visto uma aula não atrapalha essa aula aqui, porque são aula de questões. Douglas Padilha, Barretão, Sandra Marília, Sandra Marinho, que sempre me acompanha, Jair Borges, Kaline Matos, Josemar Júnior, Pedro Neto, Boa noite, vamos lá, Micaele, vamos lá, vamos lá, Cíntia Bastos. Então vamos continuar, vamos continuar, vamos continuar. Lógico, quem não estava na outra aula não perde é, essa aula aqui, tá? É, turma, vamos lá, essa aqui é pegadinha, agora uma pegadinha para vocês todos, tá? Uma pegadinha, suspensão do processo. Jair Borges é meu seguidor, Luan Lima, muito obrigado da gentileza. Hum, vamos lá. É, Selma Santos. Já estou seguindo. É, eu não entendo, Selma. Às vezes o povo não me segue mesmo. Aí eu tenho que vir aqui e suplicar para você. Grande Edgar Pereira. Vamos lá, pessoal. A suspensão condicional a suspensão condicional do processo. A suspensão processual ou sursi processual. Prevista no artigo 89 da lei 9099, será, presta atenção, revogada. Então, se ela será revogada, da ideia de obrigatoriedade. Revogação obrigatória. Tudo bem? Então vamos lá. Vamos tentar entender embriaguez ao volante. Vamos lá para você tentar entender. Câmera O sujeito Ele está. O sujeito está numa balada tomando gintônica, toma junto com os amigos um combo de gintônica. Tudo bem? Em vez de ele de Uber, em vez de ele de 99, em vez de ele de carona, ele vai dirigindo. Tudo bem? Ele foi dirigindo. E foi parado numa Blitz. Hum. Hoje o policial de a autoridade de trânsito já tem o bafômetro de presença. Colocou, baixou o vidro, já dá para sentir no ar que tá circulando dentro do carro. Se alguém consumiu álcool. Certo? Então vamos lá. Artigo 306 do CTB para a gente tentar entender suspensão do processo. Artigo 306 do CTB. Fala que pode provar na embriaguez ao volante, embriaguez ao volante, na embriaguez ao volante. Pode ser provado pelo exame de sangue, testemunha, vídeo. Mas o que eu quero chamar a atenção de vocês é o etilômetro, também conhecido como bafômetro. Tudo bem? Vamos lá. Se você pegar lá o etilômetro, se você pegar lá o, o tipo penal, vai estar tá falando de 0,6 decigramas, mas a gente não quer 0,6. A gente quer a marcação do bafômetro. O bafômetro marca em miligrama por litro. Tá? Bom, quando é que nós temos. É, como é que nós temos que avaliar o bafômetro? Você está lá no seu plantão, chegou lá o Detran, chegou lá uma autoridade de trânsito, a PRF. 0,04 é uma margem de erro. 0,04 é uma margem de erro que existe. 0,04, cadê? 0,04 é uma margem de erro que existe no apor, por conta do imetro. Margem de erro de 0,04 para cima e 0,04 para baixo. O tipo penal fala em desse grama por litro. O bafômetro marca miligrama por litro. Quando é que vai dar um alto de prisão em flagrante? Quando é que vai dar um alto de prisão em flagrante? Vai dar um alto de prisão em flagrante se der 0,34 miligramas por litro no resultado do bafômetro. Deu 0,34 para cima, alto de prisão em flagrante. A partir de 0,34 para cima, o sujeito vai ser alvo de um alto de prisão em flagrante. Tudo bem? Beleza, então vamos lá. Embriaguez ao volante comporta suspensão condicional do processo. Comporta também acordo de não persecução penal. Mas vamos tentar entender aqui. É, o sujeito cometeu o crime do 306 do CTB. Beleza? Beleza. Como é que funciona a transação? Aliás, como é que funciona a suspensão condicional do processo? Bom, precisa ter um processo, certo? Precisa. Então. O MP ele oferece a denúncia por embriaguez ao volante. O MP oferece a denúncia por embriaguez ao volante. O MP oferece a denúncia e na cota ministerial ele propõe a suspensão do processo. Porque não tem processo ainda. Só tem o um oferecimento da denúncia. Como é que funciona a suspensão processual? O MP, que é o titular da ação penal, ele propõe a denúncia, ele oferece a denúncia e propõe a suspensão. O juiz, vamos imaginar que é o Nenê, o Aragonê, o juiz recebeu a denúncia. O juiz recebe a denúncia. E aí, galerinha, o juiz marca um dia para o defensor. E o réu se manifestarem sobre a suspensão. Vai ter uma audiência para o defensor e o réu se manifestarem sobre a suspensão. Porque olha o nome: suspensão condicional. O processo. O processo, se o defensor e o réu aceitarem, o processo fica suspenso. E o réu fica sob determinadas condições, por isso que chama suspensão condicional do processo. O processo fica suspenso por dois a quatro anos. Baltzer, Baltzer, se no final dos quatro anos ele ficar quietinho em casa, não der mais, não sair mais para tomar combo e dirigir embriagado depois. Se ele ficou quietinho, Balcher, que o que acontece? Acontece que depois do período de prova, o juiz declara extinta a punibilidade. Tudo bem? Não vai nem absolver nem condenar, vai declarar extinta a punibilidade. O cara não deve mais nada para o Estado, galera. Mas ele foi denunciado e teve um processo, só que esse processo foi suspenso. O réu foi submetido a determinadas condições, o, o processo ficou suspenso de dois a quatro anos. O cara ficou quietinho em casa, não aprontou. O juiz declarou extinta, juiz declara extinta a punibilidade. Tudo bem? Agora, galera, agora, vamos lá, vamos lá, voltem, aqui, câmera um. O sujeito foi beneficiado. Então teve lá uma audiência, teve uma audiência, Nenê o Aragonê está presidindo a audiência. Ele é juiz de direito, Nenê Aragonê, está presidindo a audiência. Tem um promotor, vou imaginar que é o doutor Demerval, que também dá aula aqui, tá? E tem, de outra parte, a doutora Maiara, que é a defensora pública, e o réu. O doutor Demerval, que é promotor e dá aula aqui, propõe a suspensão do processo. Propôs a suspensão do processo lá. Tudo bem? Ele propôs a suspensão do processo. A doutora Maiara, que é defensora, acompanhada do réu, tudo bem, tranquilo. Daqui dois anos, ou de dois a quatro anos, se essa pessoa respeitar as condições. O nenê, o Aragonê, como juiz de direito, no final do período de prova, o nenê verifica: nossa, esse sujeito não fez nada no período de prova. Nesse período de dois a quatro anos, ele ficou de boa em casa. Valeu. O que, que o nenê faz? O nenê, ele não vai absolver. O nenê não vai condenar. O nenê, o Aragonê, como juiz, ele vai declarar extinta a punibilidade. É 89, parágrafo 5 da Lei dos Juizados Especiais Criminais. Agora, vamos imaginar uma outra situação hipotética, câmera 3. Numa outra situação hipotética, o processo está suspenso. Era para o sujeito ficar em casa, numa boa. Ele está com benefício. A suspensão condicional do processo é um benefício dado. Olha quantos benefícios nós temos no sistema processual penal. Tem mais um que chegou agora que vocês assistem na aula da professora Geilza, que vocês precisam saber para as provas de delegado, que é o acordo de não persecução penal. Tem mais um, quer dizer, tem quatro benefícios na Lei dos Juizados. Vou repetir para quem não estava na aula passada. São quatro benefícios na aula do Juiz. São quatro benefícios previstos na Lei dos Juizados. Quatro benefícios, quatro benefícios na lei dos juizados e mais um agora, que é o acordo de não persecução penal no Código de Processo Penal. Quer dizer, olha quantos benefícios a pessoa tem. Mas não, o sujeito estava beneficiado. Vamos imaginar, o sujeito foi lá e tomou tomou vodka com energético a noite inteira. Tomou vodka com energético a noite inteira, saiu trançando. Aí pegou o carro, andou em zigue-zague o DETRAN, o DR, o APRF, o abordaram, o, o batalhão de trânsito. Sopra o bafômetro, assopra. Soprou, deu 1.72. Uma vez eu fiz um flagrante do cara que ele precisou tomar soro antes de entrar na cela. E quando ele soprou o bafômetro, depois de tomar soro, deu 1.72. Eu, eu tenho, eu, eu tenho para mim que ele estava quase em coma alcoólico. Tem lá a medicina legal, tem, fase do, tem a fase do, do, do macaco, que é quando a pessoa ri muito. A fase do leão, quando o cara se torna valente. E a fase do porco, quando relaxa os esfínteres e começa a vomitar. São as fases da embriaguez. se aprende isso em medicina legal com o professor Laércio. Tudo bem? Bom, vamos lá. Põe na tela, digão. Turma. A suspensão processual. A suspensão processual prevista no 89 será revogada. Quando é que ela vai ser revogada? Então, ela vai ser revogada de maneira obrigatória. Ela vai ser revogada de maneira obrigatória. Letra B. Se no curso do prazo, que é esse aqui, ó, que eu estou pintando de vermelho, estou pintando. Se no curso do prazo da suspensão, o beneficiário que nós chamamos de réu o tempo, ele viesse processado por outro crime. tá? Então, volta de novo aqui a imagem. Volta aqui, câmera 3. O sujeito, vamos lá, o sujeito bebeu. O sujeito bebeu. Pegou o volante, foi detido numa blitz. Preso em flagrante, alto de prisão em flagrante, pagou fiança. O inquérito tramitou na delegacia foi para o judiciário. Ele teve o benefício da suspensão. O juiz chegou e falou: Meu amigo, vou suspender seu processo, mas você não pode frequentar bares. Você, não, você vai ter que se recolher às 10 horas da noite. Tudo bem? Vou te impor algumas condições. Ele fala: Sim, Excelência, sim. Pode suspender. Beleza, suspendeu. Um ano depois. Tá lá o bonitão de novo bebendo e sendo detido de novo numa blitz. E pela segunda vez ele é preso por embriaguez ao volante. Baltzer, podia ser outro crime? Poderia. Poderia ser uma Maria da Penha? Poderia. Poderia ser uma Maria da Penha. O que não pode é durante a suspensão do primeiro processo ele praticar um segundo crime. Beleza? Põe na tela, meu querido. Então, quando é que eu vou revogar. O benefício da suspensão. Se no curso do prazo, se no curso do prazo, o beneficiário, que é o réu, vier a ser processado por outro crime, ou se não efetuar sem motivo justificado a reparação do dano. Câmera 1, um, vamos entender aqui: reparação do dano. Gente, quando eu era um jovem delegado, quando eu era um jovem delegado, eu acordei num tumulto, porque assim, a partir tinha plantão de 24 horas. A partir das duas horas o delegado podia se recolher. O plantão era 24 horas seguidos. E a gente podia ir para o repouso, ir para o alojamento. Não tinha Netflix, não tinha nada, ia ler. Eu lia, eu lia um gibi de, do X-Men. Eu gosto muito de gibi de X-Men, Vingadores, Liga da Justiça, eu adoro. Então eu lia, pumba, descansava. E um dia eu descansei e acordei com um tumulto na delegacia, um cheiro de gasolina, cheiro de gasolina, que vocês vão entender. Esse artigo não vou esquecer mais. Vocês vão entender esse artigo não vou esquecer mais. Eu acordei com aquele cheiro de gasolina e um agente que trabalhava no expediente, que não era do plantão, eu falei, Ô, ô Wilson, o que está que acontecendo, meu amigo? Ele virou e falou, doutor, esse cara pôs fogo na garagem da minha casa. Eu olhei para o menino, tinha um rapaz lá. De... Eu falei, eu fui lá conversar com ele. Eu falei, rapaz, por que, que você pôs fogo? Na casa do meu agente, né? Dano, dano, com emprego de fogo. Eu falei, rapaz, o que você pôs fogo na casa do meu amigo? Aí ele olhou para mim, o menino, o indiciado, o autuado em flagrante. Ele olhou para mim e falou assim, doutor, eu não queria colocar fogo na casa do agente do senhor que trabalha com o senhor. Eu queria colocar fogo na casa daquele cara que está lá fora. Eu errei. Ele errou a casa. Ele queria queimar a casa do, atual, do, do cara que namorava. Ele queria queimar a casa do cara que estava namorando a ex-mulher dele. E ele errou e queimou a casa do meu agente, a, a, a garagem. Queimou a, o portão e um astra. Queimou o portão e a traseira de um astra. Ele foi jogando gasolina e tacou fogo. Deu um dano qualificado pelo emprego de fogo. Você vai lá no 63 do código penal, dano qualificado pelo emprego de fogo. Tá? Eu falei, meu amigo, por que, que você fez isso? Ele falou, doutor, eu errei. Não era para queimar a casa do seu agente, era para queimar a casa daquele outro moço que tá lá fora. Pior que eu fui contar isso lá nos anos 2010. Você tem 11 anos. Eu fui contar essa história para explicar essa matéria dentro da sala de aula. A menina que tinha sido pivô estava lá na sala. Nossa, imagina a minha vergonha. Aula presencial, né? Aqui é pequeno. Põe na tela. Vamos lá. Reparação do dano, turma. Vocês ouviram a história agora do incêndio? Se esse sujeito que cometeu dano qualificado pelo emprego de fogo. Se esse sujeito que cometeu dano qualificado pelo emprego de fogo. Ele não. Ele não. Ele não arcasse com o dano que ele cometeu. Tá? Se ele não arcasse com o dano que ele cometeu, tá bom? Então, quando é que vai revogar? Quando é que vai revogar? Quando cometer um novo crime, quando cometer um novo crime aqui, onde está em vermelho, ou quando não reparar o dano. Ficou a letra B de Bautzer. que é o artigo 89 em seu parágrafo terceiro. Beleza? Lira Quest, a única vez que fiquei bêbada de verdade, eu tive um apagão. Eu não me lembro de parte das coisas que fiz. Minha amiga me contou, nossa. Mas vou falar para vocês. Vem mais na câmera um, câmera 1. câmera 1. Eu fiquei quatro anos sem pôr uma gota de álcool na boca quando eu estudava para concurso. Eu fiquei de 2001 a 2004, aliás, 2001 a 2005 sem bebê. Só quando meu nome saiu como convocado para a academia de polícia aqui, que eu fui tomar um porre, eu bebi sexta, sábado e domingo. Eu bebi sexta, sábado e domingo. Eu lembro até hoje. foi uma das. das... Olha, eu vou falar para vocês. Você senta e estuda. Senta e estuda. Senta e estuda. E é aquele sofrimento, né? Estudar uma atividade solitária tal. Cara, você alguma fase, passei a primeira fase, passei a segunda. Fiz a prova oral, passei, passei no exame de saúde, passei no TAF, passei no, no, no psicotécnico. Cara, depois de tantas fases, fui, passei na investigação social. Eu indo para Brasília para trazer documento. Cara, quando me convocaram pra academia de polícia, eu tomei um fogo. Eu bebi sexta, fazia, tinha quatro anos que eu não bebia. Eu não bebi de 2001 a 2005. Aí foi uma grande celebração, como diz William Douglas, no como passar em provas e concursos públicos. Nada, não passava perto de álcool. É isso. Vencer é isso. Aí você comemora com as pessoas que você. Aí eu comemorei com a galera que tava no cursinho. Foi promessa? Não, eu parei mesmo, sei lá, não ia, não saía, não tinha carnaval, não tinha, eu trabalhava no carnaval, eu corrigia a peça prática dos alunos da OAB de cursinho, eu trabalhava num cursinho. Que hoje não existe mais. Eu corrigia as peças dos alunos, eu ganhava por peça. Então eu passava o Carnaval. Natal para mim era só 24, dia 25 eu voltava a estudar. Ano Novo eu ficava com os meus pais no dia 31 e ia dormir. No dia 1 eu estava estudando. Não tinha Carnaval, não tinha Ano Novo, não tinha viagem para lugar nenhum, a não ser viajar para prestar concurso em outros estados. Era uma vida que é a vida de concurseiro. Ou você está lá como concurseiro, não existe meio termo. Ah, estou ah, prestando concurso. Não, é acordar. Almoçar e dormir respirando. Tanto que eu falo, pro, quando a pessoa começa a entrar, porque a gente tem a crise de maio e a crise de outubro, ou a crise de setembro. O que, que é a crise de maio o que, que é a crise de setembro? Ah, começou a estudar em janeiro. Em maio dá uma crise, em setembro ou outubro dá outra crise. Que é quando a pessoa quer largar tudo e, e fazer outra coisa. Quando dá a crise de maio, a crise de setembro ou outubro, eu falo, estuda, estuda. Mas de que maneira? Assiste aula. Vídeo aula, vídeo aula para distrair. Video aula para distrair, porque o cérebro começa a colar placas, placa. Os, as placas começam aqui na, na. Elas vão colando. E aí você tem que descolar as placas para poder respirar e raciocinar melhor. Entenderam? Então não tem jeito. Que é aí que vem a célebre frase da minha mãe. Meu filho, vive um dia de cada vez. Concurseiro tem que viver um dia de cada vez, tá? Não adianta. Concurseiro é um dia de cada vez. Mas não existe meio termo, ou se entra, que é uma briga de foice hoje. Tem 700 mil cursinhos no país. Quanta gente, imagina, são 11, de 11 a 20 milhões de pessoas que prestam concurso. Então é uma briga de foice, tá bom? E é uma briga de foice violenta, certo? Vamos lá, põe na tela. É... Aí, essa é fácil, hein? Essa você não pode errar, tá bom? Vamos lá. Daniel Diniz, eu vivo na crise. Não, então vive um dia de cada vez. Grande Charles Stevenson! Grande Charles Stevenson. Vamos lá. Cineide Zucon também sempre participa da minha aula, minha seguidora. Um, um beijo e um grande abraço, Cineide. Marcela M participando também. Vamos lá, essa é fácil, hein? A prisão temporária sobre a qual dispõe a Lei 7.960 e 89, nos crimes hediondos equiparados. Vamos lá, pessoal. Terá o prazo de 30 dias. Prorrogável por igual, igual período em caso de extrema e comprovada necessidade, tá? Então essa é fácil, letra A. Super fácil. Prisão temporária. Qual que é a, a, a pegadinha que hoje tem, que eu sempre falo em todas as aulas, tá? Envenenamento. Envenenamento de água potável. Produto alimentício. O medicinal com resultado morte. Crime de envenenamento de água potável, produto alimentício ou medicinal com resultado morte. Tá? Não é hediondo. Era. Não é hediondo. Era. Porém, admite temporária. Olha que interessante. Então, essa é a pegadinha. Essa é a pegadinha, tá? Então, olha lá. Temporária. Cabe no envenenamento de água potável, produto alimentício ou medicinal com resultado morte. Temporária. Cabe no envenenamento de água potável, produto alimentício ou medicinal com resultado morte? Cabe! Prisão temporária. Porém, esse crime não é hediondo. Porém, admite temporária. Se o, se o, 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 se o examinador perguntar para vocês, se o examinador perguntar para vocês, tá? Se o examinador perguntar para vocês qual é o prazo nesse caso, é diferente. Olha lá, temporária quando é crime hediondo equiparado, 30 dias, prorrogáveis por igual período. Agora, tem um crime que ele era hediondo, porém, ele admite temporária. Um crime que não é hediondo, ele era, porém admite temporário, tá? É a maior pegadinha do mundo. Envenenamento de água potável, produto alimentício, medicinal, era hediondo, não é mais? Porém admite temporário, o prazo é de 5 mais 5. Tudo bem? Eu tô vendo só promessas aí que o povo tá escrevendo. Vamos lá. Grande Charles Stevenson, se o senhor não falasse, tinha como não saber, não. Grande Charles Stevenson. O senhor tá no céu, meu amigo. Pode me chamar de professor ou de bautista. O senhor tá no céu. Grande Charles Stevenson. Vamos lá. É, tem um detalhe aqui, ó, galera. Toma cuidado! Prazo de conclusão do inquérito policial quando há prisão temporária Tá? Prazo de conclusão do inquérito quando há prisão temporária em crimes hediondos. Você já parou para pensar qual que é o prazo de conclusão do inquérito policial quando há prisão temporária em crimes hediondos? Então, toma cuidado. Então, Cuidado! E aí você vai pesquisar nos livros de doutrina. Eu tenho duas correntes aqui. Duas correntes, tá? Eu teria duas correntes. Há quem sustente que seria o prazo de conclusão: 30. 30. Tá? E há quem sustente que eu teria 30. Crimes hediondos ou equiparados. Né? Não dá para se perguntar em, em prova de primeira fase. 30 mais 30 mais 10. Mas, Bautz, de onde viria esses 10 aqui? Viria do artigo 10 do CPP. Cuidado. Cuidado. Não é possível cobrar isso em prova de primeira fase tá? Ah, porque se assiste o básico, né? Se assiste o básico. O básico é chegar aqui a falar, indiciado preso, o delegado tem 10 dias para relatar o inquérito. Indiciado solto, o delegado tem 30 dias. Isso é o básico. Aí já tipo, você já parou para pensar qual que é o prazo de conclusão do inquérito policial quando se tem uma prisão temporária? Tudo bem? Põe na tela. Pedro Almeida e se da segunda vez é aprovado que o etilômetro está estragado? Não, Pedro, deixa eu te falar uma coisa. É como fica a revogação da suspensão condicional do processo. Pedro, deixa eu te contar. É, volta, põe na câmera 1. Um. Pedro, tem situação em que descobriram que o sujeito praticou um crime depois que, tinham, é, que tinha se passado o período de prova. Tem tanta jurisprudência sobre suspensão do processo que eu acho que inclusive tem teses, tá? Pedro, você falou uma que não vai cair isso em prova. É dificilmente o batalhão, os ba... dificilmente a autoridade de trânsito vai usar um, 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 um etilômetro, um bafômetro que não foi oferido pelo inmetro. Dificilmente, tá? Inclusive porque vem uma fita e nessa fita a gente olha. E para estar tá estragado do jeito que você está falando assim, ele não estaria funcionando. Uma vez que ele está funcionando é, tem a fita a fita ela tem é ela é auditável tá bom Pedro Neto já falei quando for aprovado para Delta vou dar vou dar meu LP do Iron Maiden Life After Death de presente para o professor obrigado Pedro Neto obrigado Ribeiro Júnior grande Sérgio grande professor quando é que é só direito penal em filmes e séries a, e a cadeia de custódia Denzel Washington Ribeiro Júnior, você viu esse último filme que ele fez com o, com o Rami Melek e o Jared Leto? Filmaço, né? Tá no HBO Max. Eu esqueci o nome agora. Grande Ribeiro Júnior. Vai ter um especial de fim de ano, Ribeiro Júnior. Eu e a professora Mari Barreiras, a gente vai tentar falar de Round Six. No nosso. que foi o seriado do ano, Round Six. A gente vai tentar falar no Round Six, no especial de fim de ano. Eu e Mari Barreiras, Round Six. É, no direito penal em filmes e séries, tá bom? Alana, qual a corrente majoritária? Alana, não tem, porque olha só, Alana, vou te dar um, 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 um vou te dar uma resposta aqui. vem cá, põe aqui, pode pôr a, a, põe na tela, meu querido, isso. Alana, você perguntou qual que é a majoritária, deixa eu achar aqui um, um... olha que interessante, Alana, que pode acontecer, não dá para eu ter uma resposta precisa. Mas me imaginar, Alana, olha só. Caso concreto, Baltzer. Caso concreto, Baltse Baltzer, presidente do inquérito. Eu trabalhei num caso concreto. Então, homicídio qualificado, Alana. Homicídio qualificado, Alana. Eu trabalhava na delegacia de Santa Maria, 33ª aqui. Alana, eu representei pela temporária, 30 dias. Tá? Tá? Aí, Alana, eu pedi a prorrogação da temporária, Alana. Então eu ganhei mais 30 dias. Alana, no final da temporária, aqui a gente está falando em temporária, Alana. Aqui nós estamos falando em temporária, tá? No inquérito tá na delegacia comigo. Alana, no final dos 30 dias. Quando ia estourar o prazo dos 30 dias, o que eu pedi como delegado? A conversão. da temporária. em. preventiva. Então, se eu pedi a conversão e o juiz deferiu a conversão, Alana, eu tive mais 10 dias. E aí. Aqui eu concluí o inquérito. Mas isso eu estou mostrando um caso concreto que eu trabalhei. Eu tinha um inquérito instaurado por homicídio qualificado. pedia temporária. Homicídio qualificado, hediondo, certo? Então eu tinha 30 dias, prorrogáveis por mais 30. No final do, do, eu pedi a conversão da temporária em preventiva, ele deu. E concluiu o inquérito. Beleza? É, LiraCast, professor, o que, que você achou da última prova de peça para Delta Federal? Ah, eu já tinha trabalhado. A professora Luana trabalhou um dia antes, eu tinha trabalhado no passado, assim. Eu achei só sacanagem a última prova de delegado do Rio Grande do Norte. esse despacho pós-flagrancial. Inclusive, eu vou fazer um texto para o blog, tá? Vou fazer um texto para o blog, porque. Eu não concordo com uma banca do, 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 do NAIP da FGV cobrar algo que não existe no sistema jurídico. Você tem no sistema jurídico o despacho ordinatório em alto de prisão em flagrante, LiraCast? É, pode vir aqui na câmera 3. A Lira Caste fez uma pergunta. A delegada da Polícia Federal, Lira Caste, ela segue o que a gente. o método Bouter, né, que eu sempre falo. É, endereçamento, preâmbulo dos fatos do direito e o fechamento da peça, é o que eu ensino desde 2009 eu dou aula de peças desde 2009 tá? é, eu já tinha dado e a professora, deu um, a professora, a doutora Luana deu um dia antes que era infiltração de agentes em redes de pedofilia você tinha que saber o um 94 a no, 94 e seguintes ou 190 seguintes do ECA tá? e lembrar sempre que tem infiltração de agentes de maneira real no, no, no ambiente real lá na lei de combate ao crime organizado infiltração de agentes no mundo virtual também na lei de combate ao crime organizado tem a infiltração de agentes na tem infiltração de agentes na lei de drogas tá tem infiltração de agentes na lei de drogas tá e infiltração de agentes em rede de pedofilia previsto no ECA então eu tenho diversas leis que prevêem infiltração de agentes e, em comum ela tem essas, essas representações todas têm em comum que elas necessitam de autorização judicial tá agora é, Lira Quest, você que perguntou eu não concordo com a banca FGV ter cobrado o despacho pós flagrancial para mim aquela peça se ela tem que estar de acordo com o ordenamento com a jurisprudência essa peça seria uma conversão de o delegado representando pela conversão do flagrante em preventiva, agora despacho pós-flagrancial em que você dá ordens para o escrivão e ainda representa na mesma peça para um juiz, isso eu nunca vi. E se existe lá na Polícia Civil do Rio Grande do Norte, peço desculpas, nunca tinha visto isso no ordenamento jurídico, tá? E olha que eu dou aula desde 2006. Eu dei, prestei serviço para o pai do Gabriel e hoje eu dou aula aqui no Gran Curso Online. Então eu dou aula no Gran há muitos anos desde a época do presencial. Nunca tinha visto esse despacho pós-Flagrancial. Sei lá o nome disso porque não existe. Põe na tela. É, é... Micael, Micael tem duas infiltrações de agente lá. Pode voltar a imagem de mim. Micael tem duas. Infiltração de infiltração, duas é, formas de se representar. Na 12850, Micaele, põe aqui. Na 12850, na 12850 de 2013, tem a representação por infiltração de agentes, tá? No mundo real. Como se fosse o filme Os Infiltrados, o Leonardo DiCaprio sendo infiltrado na organização criminosa do Jack Nicholson, tá? E tem, depois do advento do pacote anticrime, ou lei anticrime, como o professor Fábio Roque, grande professor Fábio Roque chama, tem a representação por infiltração de agentes no mundo virtual. Você coloca na. Seria na Deep Web, mas precisa de autorização judicial também. Tudo bem? Vamos lá. Vamos lá, Grande Barretão. Sérgio, Jéssica Velasque, você sempre fala dos seguidores, começa a postar dicas para a prova. Eu vou fazer outro Instagram, Jéssica. Obrigado, a gentileza. Eu vou fazer um Instagram só de peça. Tá? Erlon Macedo, 30 mais 10, mais 10. Nem né? se você... Werlon, mas aí eu precisava ver qual é a. Wellon. eu coloquei, meu querido Erlon. Eu coloquei. Sobe um pouquinho, Digão, para eu ver o que tem uma pergunta. Sobe um pouquinho o chat, a gente já vai terminar. Eu, Alan, eu concordo com você. Eu teria feito também. Digão ou Alexei. Tem como subir? Só subir um pouquinho. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Isso. Haroldo Coelho. Professor, mas esse prazo é contado com o cumprimento da prisão. Mas ele já está preso, meu jovem. Haroldo. 30 mais 30, ele já está preso. Põe 10 da preventiva. Olha lá o 10 do CPP, Haroldo. Olha o 10 do CPP, meu amigo. Eu tenho 30 da temporária. Prorrogáveis por mais 30. O 10 do CPP fala concluir o inquérito se ele estiver preso preventivamente. Tem 10 dias. Tá bom, Haroldo? Tem 10 da preventiva lá. Pode descer, meu querido. O Erlon, volta lá. Volta, deixa eu ver o Erlon. Deixa eu ver o que o Erlon falou. O Erlon, 10 mais 10 mais 10. Eu precisava ver os 15 lá. Desse 15 do pacote. Eu precisava ver esses, esses 15 que você está colocando. grande Erlon. É que eu coloquei de um caso concreto que eu trabalhei lá no passado, Erlo, e o que os livros têm. Pode, pode descer. Charles Stevenson. Charles Stevenson. Ele ficou acusado de lesão leve na Lei Maria da Penha. Isso. Mas ficou três dias preso. Mas, Charles, hoje em dia, dependendo do Estado, ele já é levado direto para audiência de custódia em 12 ou 24 horas, tá? É, Sineide, Charles... Então, Charles, mas vamos lá. Charles, presta atenção. Pergunta do Charles. Ele foi preso em flagrante. Se ele foi preso em flagrante, Charles... Ele, se, ele, se ele foi preso em flagrante, eu estou meio inquieto. Indiciado preso, 10 dias. Só que ele vai para audiência de custódia hoje. Se for para audiência de custódia, Charles... Se for para audiência de custódia, Charles Stevenson... Se ele foi para audiência de custódia em 12, 24 horas e foi solto, o prazo é de 30 dias. Charles, se vai para a audiência de custódia e converte em preventiva, Charles, aí eu vou ter 10. Tá? Então o cara foi preso, converteu o flagrante em preventiva. Preso preventivamente? está preso preventivamente. Eu vou olhar o artigo 10 do CPP e vou ter que concluir em 10 dias, Charles, tá? Porque uma coisa é prender na temporária, outra coisa é prender na preventiva. Quando eu falo audiência de custódia, é converter o flagrante em preventiva. Você falou assim para mim, grande Charles Stevenson. Professor, mas ele ficou três dias preso. O que, que pode ter acontecido, Charles? Ele foi preso, 12 horas depois ou 24 horas depois, ele foi para a audiência de custódia. Aí o juiz converteu o flagrante em preventiva. Só que o juiz da audiência de custódia não é o juiz natural para julgar o feito. O juiz natural vai ser comunicado de que alguém está preso e que ele é o responsável. Ele é o responsável por, por, por presidir a futura ação penal. Por isso que ele foi colocado em liberdade três dias depois. Estou fazendo um, um raciocínio aqui. Como é que é? Não, Micaele, se está suspenso, não pode, tá? Se está suspenso, não pode. Gente, essa história do 10, do, do, essa história que eu coloquei para vocês, 30 mais 30 e 30, 30, 10, aqui, ó. Ah, Baltzer, onde, é onde é que a gente acha isso aqui? Capês. Fernando Capês barra Guilherme Nute são processu... são dois dos maiores processualistas vivos, Guilherme Nute são dois processualistas vivos tá que falam sobre isso, tá bom? Chocada, o professor, é que eu pus lente de contato, no... eu não... volta em mim, pode voltar, câmera 1. Um. Camerão, eu só consigo colocar lente nesse olho, eu não consigo colocar nesse, eu não tenho habilidade. Minha mãe fala que eu pulei o pré-1, do pré-1 eu fui para a primeira série. Eu não fiz pré-2, quando tem que aprender coordenação motora. E aí minha mãe fala que falta uma, uma certa coordenação para mim, porque eu não fiz do pré-1 para o pré-2, quando tem que recortar as coisas, colar, pintar. tá? Minha mãe fala isso, meu filho, você sendo... Tá vendo? Minha letra é toda garranchada, tá bom? Eu tô lendo que eu tô de lente. Que Eu vou dar uma voltinha, vou para balada, porque eu já. Estou tranquilo, né? Posso dar uma solteiro, tal. Posso ir para uma baladinha hoje quinta porque eu trabalho no final de semana, tá bom? Então, pode por aqui. Queria agradecer Daniel Alves da Vida Real, nosso diretor de imagem. Queria agradecer Digão Cover dos Raimundos. Queria agradecer vocês pela audiência, é, que é sempre um sinal de prestígio para nós do Gran Curso Online, que é o maior, melhor e mais completo curso virtual preparatório para concursos públicos do país. Vá lá no meu Instagram e me siga, arroba sergiobaltz, por favor, arroba sergiobaltz, vai lá, vai lá, só, só me seguir, tá bom? Se tiver alguma dúvida, manda lá, beleza? Amanhã eu volto com mais aulas ao vivo de legislação penal especial. Tchau!